27 estudantes do quinto ano do Colégio da Fundação Educacional Dr. Raul Bauab visitaram a Câmara de Jaú. O objetivo da iniciativa é fomentar a educação política e mostrar como funciona o poder legislativo municipal. As crianças foram recepcionadas pelo vereador Marcos Brasil e por servidores da Câmara. O vereador ocupou o lugar do presidente da Câmara no plenário e convidou os alunos para ocuparem as outras cadeiras da mesa diretora e também os lugares dos vereadores. Um dia diferente e cheio de aprendizado. Uma das coisas que eu aprendi é que o vereador, que tem o vice-presidente e o presidente, que se o presidente faltar, o vice que vai no lugar. E se o vice faltar, vai o primeiro secretário, depois o segundo secretário, e é isso. Eu aprendi que quando o secretário falta, o vereador mais idoso vai no lugar. A professora Débora explica que a visita foi importante porque os alunos puderam ver na prática aquilo que eles já aprendem em sala de aula. Eu acredito que seja a importância deles conseguirem ver na prática o que eles aprendem na teoria, né? Eles conseguem conseguir relacionar o que eles estão vendo dentro da escola na prática melhor. Impossível, né? Então essa foi a ideia nossa quando a gente pensou em trazê-los, conversar com vocês, eles poderem tirarem dúvidas que para nós às vezes parece bobinhas, né? Vamos dizer assim, mas para eles realmente tiram, dá clareza do que eles estão vivendo e o que principalmente, né? O que eles vão vivenciar. Porque por serem alunos do quinto ano, eles têm muito chão pela frente. Então a nossa ideia era realmente relacionar a teoria com a prática. E aí eu já aproveito e agradeço vocês pelo atendimento, que foi sensacional. Muito obrigada. Além de ocupar o lugar dos parlamentares na sala de sessões, as crianças também visitaram os outros departamentos da Câmara. E aproveitaram para tirar dúvidas sobre os mais diversos assuntos relacionados à política. É muito importante para que eles tenham uma noção da divisão dos poderes. Aqui a Casa Legislativa, expliquei para eles que o Executivo é o prefeito. E é uma honra receber aqui o quinto A e o quinto B da Fundação, mais os alunos, os professores, as professoras que aqui estiveram com a gente. Porque é uma forma deles integrarem. E eu fiquei até surpreso com as informações, né? Porque eles me perguntaram aqui de todo tipo de situação, a idade do voto, a idade de ser eleito, o mandato. Então, é sinal que eles estudaram em casa, né? Foi muito legal e importante aqui para a Câmara Municipal. E eu, como presidente aqui desta atividade, também achei muito importante porque pude transmitir para eles aí algo aí que a gente faz aqui corriqueiro aqui e para o bem da nossa cidade, sempre isso pensando no nosso município de Jaú.